Aqui é assim, ó. Secadorzão aí, o forno comendo solto a lenha aqui, ó. É só lenha. Já começou a queimar a lenha para secar a soja dos dois lados, aqui e do outro lado de lá. Ao outro lado já tá pronto para ser aceso. Acabei de arrumar ele, acabei de consertar a braseira.